Polícia Civil prendeu três homens e apreendeu dois adolescentes ontem à tarde em Poços de Caldas do Sul de Minas. Eles são suspeitos de espancar Lucas Rafael dos Santos, de 30 anos, no dia 4 de outubro deste ano, no bairro Santa Emília. A vítima não resistiu aos ferimentos e morreu um dia depois. Durante as investigações, os policiais identificaram os suspeitos Jefferson Eduardo do Nascimento, conhecido como Chiquinho. Hélio Máximo da Costa, também chamado de Chulé do Bang. Pelo amor de Deus! apelido oh, que cara, Chulé do Bang! Vai entrar no presídio lá de Porsche de mateus Matheus. Imagina o fedor do caboclo. Ah, chegou no presídio lá, tem uma dizendo, nossa, o Chulé do Bang chegou! Diz que o rapaz tem o cheiro do pé dele, aquele é salgadinho de queijo. Nossa, pai! E dois adolescentes de 14 e 16 anos. A motivação do crime estaria ligada a um furto que aconteceu na casa do suspeito Juvenil, onde estariam bebendo no dia do crime. Todos os suspeitos foram levados para o presídio de poste de Caldas. Ei, chulé do bang! Incendiou agora o presídio aí de poste de Caldas, hein?